Chegou o momento de você realizar o sonho de tocar cavaquinho de verdade e expressar sua arte com total liberdade e segurança para solar, improvisar, criar e, enfim, dominar o cavaquinho. Desenvolver sua percepção e alcançar a fluência musical com alto nível de sonoridade. Agora é possível. Prepare-se. A realização do seu sonho começa hoje. Aqui posso pegar o cavaquinho, pra me combater, se esse cérebro pode cavaquinho. O homem não vai ter, quando ele tem aquele caminho aqui. Unha, gena. Opa, rapaziada, tudo bem? Sejam muito bem-vindos aí à Maratona do Cavaco. Hoje é o primeiro dia aí da Maratona do Cavaco. Estou muito feliz, muito contente com a participação de todos vocês aí. Está muito contente mesmo. Pessoal dos grupos do WhatsApp aí, que está participando da maratona. A interação de todos, tá? E é isso aí. E dizer a vocês, eu estou muito grato por vocês terem respondido aí a enquete que a gente fez lá sobre as dúvidas que vocês têm, as dificuldades que eu tenho. O outro também tem, aí deu para ter uma base mais ou menos da quantidade de pessoas que têm uma dúvida de uma coisa e dúvida sobre outra. Resumindo, acaba sendo um conteúdo importante para todos, né? Tem muitos que já estão lá na frente, têm uma dificuldade em passar daquele nível, né? É o famoso intermediário, não consegue avançar. Às vezes tem a ver com uma coisa lá do início, tá? Porque a nossa base é importante. A grande maioria do pessoal que está aí nos grupos deu para ver que é iniciante mesmo. Para você que é iniciante nível zero, por exemplo, a gente é importante começar pelo princípio, né? Ainda assim, pegar o dosão como base. É importante que a gente possa praticar de maneira correta, sabendo o que está fazendo. Às vezes você faz um dosão, aprende a fazer um dó. E aprende a fazer um fá. Legal. Mas é muito importante você saber o fundamento desses acordes aqui. É tudo baseado no que a gente chama de tríade, né? Então tem o dó, por exemplo. Como é formado o dó? É tônica, terça e quinta. Aí você vai saber que você tem um dó aqui, você tem um dó aqui, você tem um dó aqui. Né? E assim como os outros acordes também. Estamos falando de três, só acordes naturais. Depois vamos falar de tétrades e por aí vai. Mas é importante que eu até separei com o Samir aqui, ó, o tópico, né? Baseado naquilo que a gente veio pegando aí de vocês as semanas anteriores todinhas, para preparar o melhor conteúdo para a maratona. Então vamos seguir aqui. Cinco etapas, tá? São fundamentais, cada etapa dessa aqui, todas são importantes. Então não deixe de assistir todas as aulas, e de seguir todas as etapas aí. Vocês vão ver que é muito importante, tá? Mesmo que você já toque, você está começando, aí você fala, ah, eu não levo jeito. Tem muitos que falam assim, eu não levo jeito, não tenho dom. Eu vou te contar um pouquinho do meu caso aí para vocês saberem como é que foi. Quando eu cheguei, como eu cheguei até esse método, essas técnicas aí, tá? São baseadas em cinco etapas, vamos dizer, cinco pilares aí que são importantes para o seu crescimento rápido e progressivo, né? Com a Maratona do Cavaco, você vai ter a oportunidade de evoluir em semanas, o que normalmente muita gente leva aí meses ou até anos, tá, para pegar essa evolução, e muitos nem conseguem pegar esse conhecimento, chegando a ponto de desistir de tocar cavaquinho, né? De repente muita gente está aí parado, falando, não levo jeito, não pensa não. Primeira coisa, primeira regra aí do nosso treinamento da maratona. É o eu posso, tá bom? Bota assim, eu posso. Isso aí, pensamento positivo sempre. E tudo que a gente pensa que a gente pode, a gente consegue concluir, né? Esse é um sonho, né, de tocar corretamente. Assim como eu posso, você também pode. É isso que eu quero dizer, tá? Qualquer pessoa é capaz de fazer coisas que a outra faz. O importante é só você ter um direcionamento correto. O que faz muita gente desistir é porque pega um caminho de repente que acha que está indo bem, chega lá na frente e vê que não consegue evoluir mais, porque pegou de repente o caminho um pouquinho errado. Mas tudo isso aí. Então, vou falar aqui das bases, tá bom? As bases que nós vamos ter aí, ó, nessa nossa maratona, é o seguinte. Vamos falar sobre a teoria básica. Primeiramente, primeira coisa, mais importante aí de todas. Todas são importantes. Mas a teoria básica é o que vai te dar o chão. É aquela base que a gente fala, é o começo de tudo, você entendeu? Como uma criança começa a andar, por exemplo, ela tem que ter uma teoria básica. Uma teoria, por quê? Ela tem que saber, quando ela vai andar, por exemplo, a perninha tem que dobrar, é uma perna de cada vez, um pé de cada vez, tem que dobrar o joelhinho. Então, ela não tem essa teoria básica, esse conhecimento. Mas a partir do momento que você, que a criança tem esse conhecimento, começa a entender isso, aí começa a andar, a caminhar, ela vai sentindo que é assim que vai, está correndo aí, né? E é assim com a gente também.
Qualquer coisa na vida, a gente tem que ter uma teoria básica, inicial. Não é teoria complexa, não, aquela teoria de evolução. Isso é mais na frente, né? Um passo cada vez, não é isso, gente? Então, teoria básica é o primeiro ponto. Prática consciente tem a ver com a teoria básica. Você vai praticar de maneira consciente, que é preciso você evoluir da forma correta, entendeu? Usando a terceira aqui, que é a técnica exata. É a técnica. A técnica é muito importante. Às vezes a formação de um acorde, o cara está travado, ele faz sobre isso, né? E não consegue fazer mudança no tempo certo. Cara, você vai ter uma técnica que você vai começar a fazer o acorde, você vai ter toda a mobilidade para fazer outro acorde, combinando com a palhetada. A princípio você não vai se basear na palhetada em si, que é outra técnica. Na mudança do acorde, a batida e a mudança. De forma correta, né? Ó. Como faz, ó, a mão sai assim. E tem toda uma técnica aqui, ó, atrás, aqui. Você vai saber de tudo isso. Só estou falando aqui dos pontos que a gente vai seguir daqui para frente. E um outro fator aqui que é a emoção, né? A emoção é o seguinte, cara. Você começa a ter resultado daquilo que você está fazendo. E você, com isso, você se motiva. E se motivando, você pratica mais. Você praticando mais, você evolui mais. E assim é. É um ciclo constante de crescimento, né? Como eu digo sempre, a música é infinita. É infinita. Mas a gente chega até um certo ponto que a gente começa a, de certa forma, dominar alguns caminhos. Isso é importante para a gente, que é música, né? E aqui eu vou falar também sobre o treinamento do um método que a gente chama de 80-20, né? Que é baseado aí na lei aí, né? Que 20% do seu esforço é responsável por 80% do seu resultado. Isso é fato, né? Então você vai ter aí maneiras de praticar de forma que você não precisa se matar de praticar. Ah, não, o segredo não está aí, entendeu? Não é a quantidade, é a qualidade. Você pode praticar aí meia hora, tá bom? Por dia, né? De repente, da maneira correta, seguindo passo a passo, você vai evoluindo rapidamente. Se a médio prazo, cara, você vai ter uma evolução muito grande. É diferente de quem, de repente, pratica o dia todo dia, mas de forma errada. Isso aí não evolui. Então, o segredo não é a quantidade, é a qualidade, né? Tem a ver com o foco também. A gente fala a respeito do foco, né? Tem a ver com mira, tem a ver com direção. Quando a gente fala assim, cara, você dá um passo na direção correta, é importante, porque é o seguinte. É um atirador, por exemplo, como é que ele calibra aí a mira dele? Ele precisa estar alinhado. A alça de mira com a massa de mira, não é isso? Ele vai aí, pô, tá desalinhado. Se estiver desalinhado, ele vai atirar na direção errada. Então, ele vai estar fora do alvo. E se você também não calibrar a sua direção de acordo com a tua dificuldade, com a tua necessidade, no momento, você acaba indo para caminho errado. É o que a gente chama de repente, dicas, de decorebas. É importante as dicas. Eu sou um que dou muitas dicas também. Mas eu sempre levo para o lado do estudo, entendeu? É importante que você pratique. Tudo que eu faço é baseado em estudo, né? E eu passei por muita coisa, gente, que de repente vocês estão aí, ó. Quem está pensando, ah, eu acho que eu não levo jeito, eu não tenho dom. Como eu falei antes, eu posso. Eu passei por essas etapas aí. Eu também tinha um sonho de tocar cavaquinho, isso quando eu era menino e tal, e comecei procurando. Na minha época não tinha internet, não tinha aí, nem afinador, desafinadores, quer ver? Essa mesa está aqui do meu lado, aqui dando um apoio aqui, né, amor? Isso. Oi, galera. Isso aí, ela está aqui só nos bastidores. Não tinha, ó, esse afinador aqui, não, ó. Tinha esse azulzinho que está na mão aqui, ó. Esse aqui tinha, esse, até a chave dele, ó. Sol, né? Está afinado, ó. Se você se ligar, está baixo, ó. Se ligou aí? Primeira aula tua aí, ó. A percepção auditiva, o mais importante. Vamos lá, já afinamos uma, afina outra também. Tá vendo? Não tá nem funcionando muito mais. Chegou? O que vocês acham? Fala aí. Tá afinado? Guarda-se. Se você se ligar, está um comazinho abaixo. Acorda. Vamos chegar agora. Se liga só. Está
viu? Então era assim que a gente nadava antes, era mais dificultoso, né? Imagina. Mas tudo bem, aí passei por essa fase toda. Só um dão de pode jogo rápido aqui, sabe, sobre a história, vamos falar já a respeito aí dos treinamentos aí. Vamos partir hoje, vamos partir para a parte da teoria básica. Muito importante, não perca essa aula aí. Assista ao final aí que você vai gostar muito, vai ser muito importante para você, garanto. E depois traz consciência. Então, antes disso, eu quero falar para você um pouquinho aí de como eu descobri essas técnicas aí, tá bom? Como disse a vocês, eu comecei com uma dificuldade na época e aprendi até a tocar algumas músicas, tá? Seguindo as revistinhas aí, quem lembra da Ginga Brasil, isso nos anos 80, tá? Nem 90, não, nos anos 80. Aí lá, rapaziada, eu comecei a tocar lá com o grupo, lá e pegando, mas eu não sabia o que estava fazendo, entendeu? Olha só, eu não sabia. Eu só ia mesmo pelo que eu vi ali, então não sabia nem o fundamento de nada. Pegava uma música em sol, ia fazer isso aqui, e eu ia e tocava, né? E tá. Então, quer dizer, um dia aconteceu de eu ter que tocar em um restaurante, o grupo foi, tive que ir, e sempre com insegurança, aquela insegurança sempre, né? E eu sabia que precisava de aprender, eu sabia que tinha gente que tocava direito, eu queria aprender. Porém, nesse dia eu passei por uma coisa meio constrangedora, um amigo lá cantando e tal, pediu um tom, e ele ia cantar uma música, e eu não sabia a música, né? Não tinha na minha pastinha, né? A famosa pastinha, revistinha, e nem na pasta de músicas aí. É o que prende a gente muito, muita gente fica preso nisso. E, rapaz, eu me errei tudo. Travei ali, fiquei travado. Né? O pessoal falou assim, me ajuda, sabe? E o cara foi e acabou falando, pô, você não leva jeito, você tem que fazer outra coisa. Isso, a música não é pra você, cavaquinho não é pra você. Foi o que eu ouvi, o cavaquinho não é pra você. Você nunca vai ser um cavaquinista. Cara, isso deu muito pra mim. Você não leva jeito, você não tem dom, né? Mas eu, cara, por que pareça, não deixei me bater, não. Claro, na época eu fiquei um pouco assim. Mas logo em seguida, o meu querer era tanto, eu falei, não é possível. Se tem gente que consegue, eu consigo. Cara, resumindo aqui, gente, eu rodei, foi muito lugar. Eu estudei em várias escolas. Eu saía de um bairro e ia para outro. Descia, às vezes, a serra, ia para outro lugar. E para procurar conhecimento, né? Até conheci as pessoas certas, que me deram a indicação certa. E o estudo certo. A partir daí, eu desenvolvi rapidamente. Foi aí que eu aprendi essas técnicas, né? Aprendi rapidamente. E passei a já tocar mesmo em banda e dar aulas em escola de música. Me formei pela Ordem dos Músicos, né? E tive lá o conhecimento para dar aula. Dei aula em várias escolas do estado do Rio de Janeiro, né? Tem Volta Redonda, Nova Iguaçu, Belo Roxo, Petrópolis, mesmo o pessoal sabe aí. Tem até o meu curso presencial aqui em Petrópolis, aqui, onde eu dava aulas para muita gente se formou aí, cavaquinista aí, toca aí. Através lá do curso do Saudão do Cavaco, né? Mas o que aconteceu com meus alunos presenciais, gente? Vocês entenderam o que aconteceu com meus alunos. Com o tempo, eu vim vendo o que realmente dá o resultado e o que, de repente, era só servia para atrasar. Só servia, tipo assim, um conhecimento que não ia ser usado. Então, eu tirei tudo isso e separei com coisas que realmente davam resultado. Pessoa que quer tocar na noite, por exemplo, quer tocar, acaba que ele quer tocar. Mas é importante que ele entenda. Então, a teoria básica, ela tem a ver com isso. Você aprende coisas para que você evolua até certo nível. E para que você possa dar um outro passo do nível intermediário, você já tem toda a liberdade de estar. Porque desde o princípio você aprende, ó, será de ouvido. Fala muito sobre ouvido, né? Vamos lá, então, rapaziada. Espero que vocês estejam entendendo aí o conceito, tá? Eu sei que o papo aqui está sendo muito em relação à técnica, que eu estou falando muito sobre teoria. Mas é importante que vocês compreendam o que estão fazendo, tá bom? E como eu disse aqui a Maratona do Cavaco é um evento que tem como base você, tá? Eu estou aqui para te passar tudo que eu aprendi, tudo que eu sei, né? Da forma mais prática e mais básica possível, para que você possa evoluir, tá? Eu não quero que vocês passem por tudo que eu passei. Então é isso. Qual é o outro papo aqui? A prática consciente, a gente falou aqui a respeito, né? Vamos para ver isso aí. Passo a passo, como é que é executada essa teoria básica aí. Sabe, a raiz de tudo, né? E também falar para vocês, gente, de várias pessoas aí que podem dizer a vocês aí como está sendo importante eles terem conhecido aí esse método, essas cinco pilares aí que deram toda a diferenciação aí nos estudos deles, né? Gente que nem sabia tocar, em pouco tempo já está evoluindo. Muitos dos vídeos que vocês veem na internet, pode ter certeza, no YouTube principalmente, Facebook, Instagram, muitos que estão lá tocando lá, vocês falam, pô, legal. Pode ter certeza, graças a Deus, tenho o maior orgulho de dizer que são alunos meus que conheceram aí o treinamento, conheceram aí as maneiras certas de fazer, né? E nós vamos falar sobre isso toda essa semana, tá?
Vou dar um conceito aqui para vocês. Samir, fala não. Samir, estou tranquilo aí. Teoria básica. Vamos lá, então. Vamos partir para essa parte. A gente vai ver aí. Vou passar para o meu computador. Jogo rápido para vocês possam entender, tá bom? Compreendo. Se tiver alguma dúvida, deixa aí embaixo. A gente vai falar também a respeito. Então é isso, pessoal. Estamos aqui já nessa parte aqui para a gente falar da nossa teoria aí. Teoria básica, tá bom? É muito importante a gente falar sobre a teoria básica porque é de onde parte tudo, né? Tudo tem um princípio, né? Então, na música não é diferente. Então, para a gente se fundamentar melhor, vamos falar agora para falar melhor a respeito disso. Fique tranquilo que você vai compreender, tá bom? Vamos juntos lá. Vamos começar por aqui, ó. Isso aqui é um universo musical, né, cara? Ele é baseado aí por notas musicais, né? Então, eu já falei isso algumas vezes, mas às vezes o pessoal não entende. Vamos lá. E o que é a música? A música é a combinação de melodia, harmonia e ritmo. São três coisas, tá bom? De maneira agradável ao ouvido. Vamos lá. Melodia, harmonia e ritmo. Vamos fazer agora. No instrumento, no cavaquinho, por exemplo, usamos a melodia para solar. Né? Usando uma nota por tempo, tá bom? Vamos passar aqui rapidinho, porque vamos chegar no ponto que a gente quer já. Solo, cara. É uma nota por tempo. Por exemplo, o dó. Entendeu? Quando você... Pim, você ouve um barulho, não. Você... Uma coisa caiu, ou um passarinho, sempre falo disso, né? Ou um miado de gato. Eles estão emitindo uma nota, entendeu? Por aí, uma nota só. Quer ver um exemplo para você ter noção? Deixa eu ver uma nota aqui. Isso aqui é uma nota. Vou pegar uma nota. Pega aqui. Ah, o instrumento aqui, ó. Uma nota, tá? Ó. Essa nota, a princípio, é dó. Ó. É uma nota, a gente fala por nota. Agora eu ia repetir a nota. Então, solo é isso, a gente faz uma nota por tempo. Primeiro, vocês têm que entender que nota é uma coisa e acorde é outra. Quando eu falo a nota dó, é uma nota só. O acorde de dó já é uma formação com três notas juntas, vocês vão saber mais a princípio, mais para frente aí. Ó, dueto. Dueto são duas notas por tempo. Isso aqui é um dueto, ó. Um dó e um mi. O dó e o mi, só que juntos. Entendeu? Um exemplo, tônica e terça. Tônica e terça. Então dá dó, mi, vai juntos lá. Viu a diferença? Dó, nota, perdão, nota, dó. Agora dueto. Duas notas por tempo, entendeu? Melodia duetada. Agora vamos falar da tríade. Tá? Presta atenção nessa parte aí, rapaziada. Tríade é muito importante, tá? Vamos lá. Tô aqui com o mouse aqui, ó. Tríade é o dó, dueto dó mi, e a tríade dó mi sol, que a gente chama de tônica, que é a dó, terça, que acaba sendo mi, e sol é a quinta. A gente chama de tríade. Para formar uma coisa, a gente precisa de tríade, ó. Agora sim, eu tenho um dó, tá vendo minha mão aqui, ó. Dó, o mi e o sol. Sol, corda solta, de terceira corda solta aqui, ó. E aqui em cima a gente repete o mi, entendeu? Então temos aqui, ó, uma tônica, uma terça, perdão, uma terça aqui embaixo, e uma quinta na nota sol. E aqui a gente repete, entendeu? A terça. Então dois mis, um dó e um sol. Aí sim temos um dó maior, o acorde de dó maior. Esse é o acorde de dó maior. Temos ele também na quinta casa. Temos aqui, ó, a tônica, que é o dó, a terça, que é o mi, e a quinta, que é o sol aqui embaixo. Então vocês veem aqui, ó. Tônica, vou estar pensando. Tônica, terça e quinta. E aqui a gente repete a quinta lá de cima. Temos dois sols. Dois sóis, né? Sols. Isso. Então é aqui a gente chama de acorde invertido. Aqui nós temos duas terças, né, que repete o mi aqui. E aqui temos duas quintas, que repete o sol. E aqui embaixo, temos dó, mi, sol. Dó, mi, sol, dó. Dó, mi, sol, dó. Dó, mi, sol, dó. Então, dó, mi, sol. Então, repetiu a tônica. Dois dó. Um grave na agudo. Então, ó. Você entendeu? Isso aí, então, faz parte aí da nossa teoria, que nós estamos pegando agora. Essa mesa aqui do lado, aqui sempre dando aquele apoio. Né? Então vamos lá, gente. Agora a gente vai aprofundar um pouco mais isso aí. Vocês entenderam essa parte?
Ah, tá aqui, ó. Vou mostrar o mapa pra vocês aqui, ó. A tônica. Vou botar aqui, preencher as casinhas, ó. É o Dó ele aqui, tá vendo? Letra C, Dó. Pra quem conhece o baixo do cavaco, já falei a respeito. É importante vocês conhecerem. Ó, o Dó aqui. Aí temos que pegar a terça agora. O dedo, pera, dedo 2. Dedo 2, não, dedo 2 não. Vou pegar o dedo 3 agora, né? O dedo 3. Eu pego o zebra aqui, né? É o dedo 3. Isso, dedo 3, vamos botar ele aqui, ó. Ó, preencheu com o dedo 3, preencheu aqui, ó. A terça de Dó, que é Dó, Ré, Mi. Então, a Mi é a terça de Dó, entendeu? E aqui, com o dedo 2 agora, você vai preencher aqui, ó. Aí, preencheu aqui, ó. Isso, ó. Formou o Dó maior. Ah, só o dedo 4. O dedo 4 não entra nessa jogada. Porque você tem a quinta aqui, ó. Quinta de Dó é Sol. Conta lá, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. A quinta é Sol. Então temos a corda Sol solta, que preencheu o Dó, Mi, Sol. Entendeu? E repetiu. É, perdão, Mi, aqui já deu Mi, Mi, Sol, Dó, Mi. Então aqui temos a formação natural aí, ó, do Dó maior. Na quinta casa, como disse a vocês, ó, um Dó aqui, o Mi e dois Sols. Dois Sols, né? Sol, sei lá. Dois, uma pestana, a gente preenche com uma pestana, a gente não bota dedo. Uma pestana aqui direto, tá? Formar o Dó. E aqui embaixo, mais uma vez, ó, o Dó aqui, o Mi e o Sol. E aqui repetiu o Dó. Ficaria assim, ó, aqui dá pra fazer pra vocês, ó. É, o Sol tá aqui, ó, que é a quinta, né? O dedo 2. O dedo 2 tá. Onde que tá o dedo 2? Espera aí. O 2 tá aqui, ó, no Mi. É isso? Isso. É isso, isso aí. E agora o dedo 3 está lá em cima aqui, ó, no Dó. Legal. O dedo 4 preencheu aqui embaixo. Beleza? Então a formação aqui, terceiro Dó maior natural. Beleza, vamos partir para outro assunto agora. Vocês entenderam mais ou menos como é, né? Essa parte. A corda Dó maior está aqui formada, tá bom? Ah, só deu Dó maior com sétima. Se deu uma sétima. Você vai pegar aqui, aqui você tem a nota Si bemol, tá bom? Tá, mas não era para ser a sétima de Dó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, é, não é para ser o Si? Então, mas como no caso das acordes com sétima, Sol sétima, Dó com sétima, Fá com sétima, de preparação, a nossa sétima é menor, é meio tom abaixo. Aí fica assim. Vou pegar aqui o desenho, deixa eu ver aqui. Acho que tem ele aqui, ó. O Dózão você bota aqui, ó. O Si bemol, não vai andar, precisa apontar já. Mas aqui você tem aqui, ó. Aqui você tem o Si bemol, Lá, Si bemol, Si. Então, Lá, Lá sustenido, Si, né? Vamos dizer assim. E é isso. Então, voltando para cá, que eu não entendi para vocês, ó. Então, Sol é uma nota por vez. Dueto, duas notas. Tríade, a gente fala dos acordes naturais. E tétrades, são os acordes com sétima. Daí a gente vai partir para a dissonância, né? Dó com sétima nona, é, Fá com sétima aumentada. Todos os acordes que você vê aí que tem... É, uma nomenclatura um pouco diferenciada e é mais complicada, a gente chama de dissonâncias, né? Dissonâncias, né? É, quase dissonante, por exemplo. Diminuto, né? Ó. Aqui, Dó, Mi, Sol, Si. Aqui no caso, bemol. Esqueci, Dó, Mi, Sol, Si, bemol. Que daí, ó. Dó, Mi, Sol, Si é o que seria mesmo, né? No caso, é, a tétrade, né? Mas no caso, é Sol do Dó com sétima, a sétima é menor, Si bemol. Entendi. Então a gente usou as quatro notas para formar o acorde com sétima. Tá aí. Vamos lá. Aí, tá vendo? Formado fica assim. E a mão, isso é difícil? Não, é tudo técnico. A gente fala, se procura realmente compreender, tá bom, cara? É, não decorar, porque as regras são seguidas. A teoria é a seguinte, se você só, ah, eu entendi mais ou menos, não tem mais ou menos. Então você compreende de verdade que você possa evoluir. Vou ver aqui se a gente tem alguma coisa mais para falar disso. Temos que falar aqui agora a respeito, pessoal, dessa árvore aí, ó. Tá? É simbólico, mas é que vocês entendam aí que faz todo sentido. Tá bom? Essa árvore aqui, ó. Tá vendo aqui? Então aqui, esse é o ângulo que você tem, você que já toca e não consegue passar, né? Subir desse ponto. Por quê? Você começou por aqui, ó, na prática, cara. Então você começou a conhecer as coisas e tocar aí. Legal. Tá, mas quando você subir aí mais, aprofundar, aprofundar para cima, complicado, né? Mas se você crescer mais essa evolução, você não consegue passar disso. Por quê? Porque a gente tem que vir aqui para a raiz, cara, aqui para baixo, tá bom?
te mostrar aqui, ó. Vou pegar o dó com base aqui de novo. Olha aqui o dó. Quando você conhece a base de tudo, a gente pega sempre por dó porque é sempre o princípio. Mas depois lembra-se que a gente tem 22 tons, tá bom? Em dó, depois dó sustenido, ré, ré sustenido, mi, fá sustenido, sol sustenido, lá sustenido, si. Então, são, na realidade, 22, porque tem os menores também disso tudo, né? A gente falou são 24, então, são 12 menores, 12 maiores e 12 menores. Então, vamos pegar o dó primeiro, tá bom? Partindo de dó, depois a gente monta esse mesmo formato para os outros acordes, entendeu? Ó, tá, a nota dó, a gente começou, vai conhecer a nota dó. Tem que conhecer a preparação de dó, que é o sol com sétima. Tem que se aprofundar nisso, vai cair para dentro disso também. Circular natural, que é o circular de dó. Mas que, para não demorar muito para se estender. Sequência natural, que a gente vai falar daqui a pouco. Né? E aí, ó, preparação dos menores. Ó. Circular de dó, circular menor natural. Sequência menor natural. O relativo e o outro relativo. Aí, mas está tudo igual aqui, né? Circular natural. Aqui é maior, tá bom? Aqui é menor. Mas não quer dizer que esse menor aqui seja de dó. Se você pegar de dó o circular menor de dó natural, ele vai ser relativo de um outro tom que você vai saber depois qual é. O que é o ré sustenido no caso. No caso aqui de dó, vou pegar os circulares naturais menores, hein? Que acaba sendo lá menor. É o chamado relativo. Isso é coisa para a gente falar na sua frente. Sequência, condicionâncias, sequência, condicionâncias menores, tá vendo? Então, cara, o seu ângulo, ele, quando você começa a estudar por aqui, por baixo, você compreende tudo isso. Aí quando você vai fazer o que está aqui no meio, que é o que vocês fazem, tocando aí por cifras, você já compreendeu tudo isso. Aí tudo que vem para cá, cara, é lucro. Vocês usam essa teoria e usam a percepção também, auditiva, que eu vou falar sobre isso também. Então, olha aqui, rapaziada. Tá vendo esse gráfico aqui, ó? A princípio, não é nada, mas dá uma base, tá bom? Vamos dizer que é dó, 7 notas musicais. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, tá bom? Vamos lá. Ó, tem um gráfico aqui, ó. Começou do 1, parte do 1, que é a tônica, sempre tônica. Agora nós estamos falando de acordes, tá? Da sequência que eu falei para vocês anteriormente, ó. Ó, os caminhos, a princípio, são isso aqui, ó. Quem está tocando aí, se não são vários caminhos, você parte do tom, você fica meio perdido. Caramba, para onde eu vou, não sei o que tem. Quando você conhece a sequência, aí é diferente, ó. Ó, tem um caminho, ó, vai do primeiro ao sexto grau lá, ó, que é o Lá com sétima. O Lá com sétima, ele é o segundo, né, vamos dizer assim, na nossa sequência base. Então, você pula do Dó para o Lá com sétima. Então, a gente chama de 1/6. Aqui, ó, do Dó você vai pular para o Lá com sétima. 1/6, 2, que é o Ré menor, é o 2 de Dó. Sol sétima, que é o 5 de Dó. Então, ó, conta. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Então, o Lá não é o sexto? O Sol não é o quinto meio? Quarto, terceiro, segundo não é o Ré? Então, Ré menor é o segundo de Dó. Então, vamos pular. De Dó direto para com a sétima, para o Ré menor voltando 2 e no 5 aqui. 1/6, 2/5. É uma combinação que a gente chama de quadradinho ou circular, né? Essa cadência aqui, ela faz parte de uma sequência completa. Você entende que só com ela você toca várias músicas, né? Estou falando de Dó. Aí, vamos seguir mais nosso circular aqui para ele crescer. Voltou no Dó. Então, fecha aqui, ó. Fica o circular mesmo. Só que você quer ir para a sequência, vai fazer isso aqui, ó. E aí, opa. Essa é a sequência completa. Tá bom? Ó. Vamos botar aqui o gráfico de novo. Aí. Deu para você entender, ó. Primeira, sexta, segunda, quinta. Quinta de novo, que é o Sol menor. Voltou para a primeira com a sétima aqui. E a sexta, né? O sexto grau aqui. Um Fá maior e um Fá menor. Tudo isso foi pensado, tá bom, gente? O Mi menor. O Lá com sétima de novo no sexto grau. Ré menor no segundo grau. Quinto grau voltou e voltou no Dó. Olhando assim, né? Vou fazer para vocês ouvirem aqui o que é essa sequência. A sequência é isso aqui, ó. Esquece a palhetada, ó. Dó. Lá com sétima. Ré menor. Sol com sétima. Subiu o tom. Sol menor. Dó com sétima. Fá menor, Mi menor, Lá com sétima, Ré menor, Sol sétima e Dó. Pegou? Vou fazer aqui para vocês verem aqui na mão. Dó, Lá com sétima, Ré menor, Sol com sétima,
Sol menor subiu, Dó com sétima. Fá maior, Fá menor, Mi menor, Lá com sétima, Ré menor, Sol sétima e Dó. Entendeu, pessoal? Então é por aí. Essa sequência é a sequência de Dó maior que a gente usa. Sequência de Dó maior natural. Com ela você toca várias músicas. Ah, tudo mais um exemplo aqui. Pra você entender. Ah, mas ele não pega do início. É, você pega uma música aqui, ó. Dó maior. Lá, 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 lá. É natural, tá bom? Lá, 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 lá. Tudo aqui, ó. Lá, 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 lá. Dó com a sétima. Lá, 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 Fá maior. Fá menor, lá, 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 Mi menor. Lá, lá, com a sétima. Então, viu? Esse samba, então, ele começa por aqui, ó. O cara tá no dó e já joga pro dó com a sétima. Lá, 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 lá. Dó caído. Esse caminho aqui. Depois ele inicia por aqui, entendeu? Mas a gente tá fazendo com acorde natural, só pra vocês entenderem. Mas aqui entram as dissonâncias. Quais são as dissonâncias? Entra o Fá menor com sétima aqui. Entra aqui o Fá maior. Entra o Fá sustenido menor com quinta barra sétima. Substitui esse Fá nessa música. O Dó não vai ser natural, vai ser um Dó com sexto nona, com outro Dó aí, né? E são coisas que vocês vão pegando, mas a princípio a base é essa, entendeu? A base natural, você dá um caminho, você vai sentindo os caminhos, você viu a subida? É isso aí, vamos lá. Aí você está em Dó sustenido, aí o caminho seria isso, ó, você vê que é a mesma coisa, ó, Dó, a mesma tabela, se liga aí, então aí depois bota para você baixar lá, ó. O Dó sustenido aí vai ser o contrário, vai ser diferente. Subiu meio tom para tudo. Imagina meio degrau, tá? Subiu meio tomzinho aí. É a mesma sequência, só que meio tom acima. Aqui, ó. A de Ré agora, tá vendo? No lugar Ré, a segunda de Ré vai ser o Si sétima, menor, Lá com sétima, Lá menor. Esses são os caminhos das sequências maiores, tá vendo? A de Ré sustenido tá aí, ó. Tá vendo aí, ó? É o que eu fiz ali, ó. Então só muda o ângulo, ele só vai subindo meio tom, tá vendo? Tá vendo? Ó? A de Fá, eles vão lá em Fá. Quer dizer, aqui começou de Dó, agora é o primeiro que representa que é o Fá. Agora é Fá sustenido, meio tomzinho acima. Sol, que seria o quinto grau aqui, agora é na base. Então Sol, a segunda de Sol, a terceira, o caminho que vai seguindo ali, né? Ó, Sol sustenido e a de Lá, aí ó, Lá. Passando com sétima. Entendeu? É cada um no seu ângulo. Agora eu vou fazer a de Lá para vocês verem. A de Lá é a mesma coisa, ó. Lá. Passando. Si menor. Mi com sétima. Mi menor. Lá com sétima. Ré maior. Ré menor. Passando com sétima. Si menor. Mi com sétima. E Lá. Você reparou que é o mesmo caminho que eu fiz aqui em Dó, por exemplo, ó. Vou pegar qual? É de Dó. Ó. A de Ré. Ré. Agora a de Ré. Ré a base. Ré. Si sétima. Mi menor. Lá com sétima. Subiu Lá menor. Ré com sétima. Fá menor. Fá sustenido menor. Si sétima. Mi menor. Lá sétima. E Ré. Fechou, viu? Não é tudo igual. Só muda a altura. Subiu o meio tom. A de Mi, vamos pegar de Fá, por exemplo. Fá, um pouco mais alto. Fá, Ré com sétima, Sol menor, Dó com sétima. Subiu Dó menor, Fá com sétima, Si bemol menor, Lá menor, Ré com sétima, Sol menor, Dó com sétima e Fá. Você entendeu? Cada um na altura, mas a sequência é a mesma, ó, somos do ângulo, de Sol, tudo assim, vai só subindo. Lá sustenido, viu? É que termina em Si. Vamos então para a primeira aula aqui na prática mesmo, para começar seus exercícios para soltar os dedos, tá bom? Porque na realidade, igual eu falei para vocês, os dedos tem que tentar trabalhar o máximo de independência para cada dedo. Um, dois, três, quatro. Vamos assim, ó. Esse exercício aqui, ele é bem tranquilo. Vocês vão fazer aqui, ó. Vocês já devem conhecer aqui o braço por número, por nota, que seja, né? Por nota seria Ré sustenido, Mi, Fá sustenido, né? E assim vai, Dó sustenido, Ré sustenido, Sol sustenido, Lá sustenido, Si. E aqui de novo repete, Ré sustenido, Mi, Fá sustenido.
Por número seria 11, 12, 13, 14, 21, 22, 23, 24, né? 31, 32, 33, 34, 41, 42, 43, 44. 44, isso aí. Vamos lá então. Vou praticar dessa forma aqui agora, ó. Outra coisa importante vocês já pegarem de cara, tá bom? A paleta vai ficar meio aqui na diagonal. Tá vendo aqui, ó? Olha, minha paleta é preta, ela não dá pra ver, ó. Ela não vai ficar na horizontal totalmente assim, igual as quatro. Vai ficar meio igual uma faca, assim, meio de lado, tá bom? Porque, ó, vocês vão fazer, ter facilidade em fazer alternado. Grava bem essa palavra, alternada, para baixo para cima, para baixo para cima. A maioria dos solos que forem fazer agora, como daqui para frente, para a vida toda, vocês vão usar a paletada alternada, tá bom? Não pratica só para baixo, não, porque vocês podem até fazer, ó, para baixo, né? Mas esses solos são mais rápidos. Quando vocês precisar usar a velocidade, vai ficar ruim de fazer. O máximo que vocês vão conseguir fazer isso aqui. Então, alternado não, vocês podem, ó. Tá bom? Então, vamos ao exercício lá, né? Isso aí. Cada exercício que vocês fazem aqui acaba tendo outras dicas, eu vou incluindo junto, tá? Tudo para ajudar vocês, quanto mais. Como eu falei para vocês, 11, 12, 13, 14. Aí vai subir. Dedo 1 subiu para a corda 2, dedo 2 subiu para a corda. No começo, você pode fazer assim, tá bom? Vai ser tranquilo. Olha como é fácil, ó. 1, 2, 3, 4. Tá vendo? Desce, sobe, desce. Perdão. Desce, sobe, desce, sobe. Aí pula de corda. Desce, sobe, desce, sobe. Desce, sobe, desce, sobe. Não é tranquilo? Desce, sobe, desce, sobe. Bem tranquilo, ó. Vamos de novo. Vamos bem lentinho agora. Lembra do alternado, tá bom? Isso aí. Então vamos praticar assim mais uma vez. Vamos lá, de novo, ó. Vamos contar como se fosse, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Só assim, tá bom? Não precisa fazer nessa velocidade, vai bem lentinho. Vocês ainda não têm calo, né? Muitos de vocês ainda não têm calo, mas isso daqui umas semanas vocês vão ter. Praticar esses exercícios aqui, em média, 30 minutos diários, ou 45 minutos, em uma semana vocês já vão estar com calinho, já vai estar mais tranquilo. Não tenha pressa, tá bom? Dedo por dedo, casa por casa. Evita de pegar o traste, tá bom? Sempre dentro das casas, ó. Perdendo duas cordas, vamos lá. Entendeu? Então, a gente vai praticar assim, depois você vai praticar de uma outra forma, vai dificultar um pouquinho mais, tá bom? Que você só, tenta se ligar aqui na ideia do exercício. Vocês vão tirar, vão preencher toda a casa, todos os quadros, depois vão tirar dedo por dedo da casa, tá bom? Vão tentar tirar dedo por dedo, igual eu tô fazendo aqui, ó. Tá bom? Ó, vou te dar um exemplo aqui, vamos lá. Parece fácil, né? Mas fazendo você vê que é meio difícil, é bem difícil, ó. Tá bom? Dedo 1, dedo 2, dedo 3, dedo 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Todos os exercícios são alternados. Tá bom? Vamos mais uma vez, juntos, ó. Viu? Até eu mastigo aqui, masquei um pouquinho. Vamos lá. Bem lentinho. Dedo por dedo, tá bom? Então vamos fazer agora o primeiro de novo. Vamos lá. Viu como é tranquilo? Assim solto. Então beleza, vamos praticar mais uma vez. Tá vendo o alternado como fica tranquilo? Ó, quando tá com velocidade, ó. Isso aí. Mas vamos bem tranquilo. Agora a gente vai fazer o seguinte, a gente vai subindo a escala aqui, tá bom? Vamos subindo aqui bem devagarinho. Não tem pressa, como eu falei para vocês. Eu vou fazer o seguinte, a gente vai ir e vai voltar. Tem como ir e voltar? Vamos lá, ó. Vai ser assim, ó. Mais complicado, tá bom? Vamos de novo. Sobe e desce. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Voltando. 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1.
viu? Mais uma vez, para afirmar, hein? Muito importante esse exercício, tá bom? Para soltar os dedos de vocês. Não tem pressa, mas vão devagarzinho que vocês vão notar uma diferença daqui uma semana, tá bom? Agora a gente vai subir e descer e vai subir na escala também. Subir na escala quer dizer vir para cá, tá bom? A escala começa do 1 aqui e vai até o 12 aqui, né? Então vamos fazer o seguinte, vamos bem devagarinho para a gente não se enrolar, tá bom? Ó. Voltou. Tá vendo legal aí? Aí eu vou fazer o seguinte, vou pular pra cá, ó. Pra outra corda, pra outra casa. Voltou. Pula mais uma casa. Perdão. Mais uma casa. Mais uma. Legal? E aí vocês vão vir até aqui embaixo, tá bom? Mais uma casinha. Vamos falar um pouquinho de pagode. Vamos pegar um pagode bem tranquilo pra gente tocar aqui. Uns pagodes aí com poucos acordes, né, para motivar o pessoal que está na parte inicial aí a já fazer os acordes e tocar junto, né, tocar os sambas aí, tá bom? A princípio a gente vai pegar um pagode bem tranquilo que é do Revelação, que o Exalto também gravou, que é aquele, a gente chama de jogo de sedução, né, jogo de sedução, isso. Vou fazer ele bem lentinho para vocês pegarem a métrica, ela vai ter um dózão, olha só como é tranquilo, dó. Dó com a sétima, você pode botar o dedo aqui, ó. Já formou o dó com a sétima. Um Fá maior. Fica um tempinho nele. E um Fá menor. Tá vendo? Todo tempo, tudo isso, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Entendeu? A música toda vai ser com esse tempo aí, tá bom? Tá bom? Dois tempos, vem dizer, né? Ó. Um, dois, quatro, cinco, seis, sete, dó. Dó com a sétima. Fá maior. Você pode optar pela palhetada que você achar mais tranquila, tá bom? Você pode fazer com BCBB, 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 BCBB. Também, viu, que é de partido, ou então pode ser aquela mais de pagode mesmo, né, cara? Que o pessoal da Revelação mesmo, o Xande mesmo usa, né? aquela assim, ó. Resumindo, pode ser da maneira que você achar melhor, tá bom? Que for mais tranquilo pra você, pode ser até pra cima e pra baixo, pra baixo e pra cima. Importante que vocês entendam os acordes que são usados e o tempo certo deles de mudança, tá bom? Então vamos lá junto para ficar legal. Vamos pegar aqui, ó. Eu não vou, não, eu vou fazer. Não repara o vocal, não, falou? Não repara, não, que eu vou. Para ficar mais tranquilo, eu vou tentar fazer ele eu mesmo no vocal, tá bom? Só para vocês entenderem, tá bom? Vou fazer esse esforçozinho para vocês aí, tá bom? Não repara, não, vamos lá. Ó. Vou pegar com essa palhetada mesmo, tá bom? Quero que vamos começar. Um, dois, três. Você sabe o meu sabor.
não tem por que desconfiar de mim. Tá pegando a roda do fim, a contramão do amor, desconfiança é tão ruim. Foi assim que tanto sonho se acabou. Tá pegando a roda do fim, bom, gente. A contramão, criança tão ruim. Foi assim que todo sonho se acabou. Lelê de novo. Lelê, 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 lelê. Dó. Dó com a sétima. Fá. Lelê, lelê. Fá menor. Tranquilo. Vamos para a segunda parte. Eu não vou me deixar levar por esse jogo seu de sedução. Vou fazer tudo pra salvar. Confesso que te amo de paixão. É melhor você parar. Eu quero ser feliz, é você o meu lugar. Não tem outra diretriz. É melhor você parar. Para. Eu quero ser feliz, é você o meu lugar. Não tem outra diretriz. Ó, bora. Lele, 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 lele. Pode dar com sete, pode ser também. Lele, lele, lele. Então, beleza, pessoal. Quem já está tocando, já vai ser mais fácil compreender isso, acredito eu, né? Estudar o braço do cavaco é fundamental, tá bom? Ah, mas é muito difícil. Não é difícil, cara. Lembra? Eu posso, tá bom? Basta você querer se esforçar um pouquinho, pouquinho. É 20% se treinando, se estudando isso aí, vai compreender melhor. E é bom que você vai tirando a sonoridade, sabendo a diferenciação de um acorde maior para o menor, saber a variação. De uma nota para outra, a altura também, você vai sentindo isso, tá bom? Instrumento sempre afinado, né? Paleta não muito dura. Pega a 53, ou... deixa eu ver essa que eu estou aqui. Ah. Essa mesa é melhor que eu não consigo enxergar muito bem, não. Vou botar o óculos aqui. 67. 67? Então, 67, essa aqui é boa, ótimo. Tem várias aqui. Mas depois eu falo com vocês. 54, ó, tem umas aqui que são mais duras. Dunlop é muito boa, mas tem umas delas que são meio duras. Essa 9.4 da Dunlop é muito dura para aqui. Deixa eu ver aqui, uma outra. O Sinal também tem umas palestinhas boas. São Gonçalo. Ó, 53, São Gonçalo é legal também, tá bom? A gente fala sobre isso depois. Então, beleza? Vamos voltar para lá, então. O pessoal está esperando lá para falar com a gente, tá bom? E aí, pessoal, beleza? Espero que vocês tenham gostado aí da parte teórica que vocês viram aí, como é feita a coisa, viu, como eu falei para vocês? É importante isso, ficar nesse nível aqui, tá bom? O que você aprende, de repente, de forma aleatória é assim. Você tem essa visão, cara. Essa visão aqui que você tem, ó. Você tem amplitude só disso aqui. Você não sabe o que tem abaixo nem o que tem acima, né? Então, quando você aprende da maneira consciente, que eu digo aí da teoria básica, é você ó, abre um espaço aqui, você vai até embaixo e busca conhecimento lá da base para estar até nesse nível que você está. E aí, isso abre um leque para cima também. Você tem um conhecimento maior, entendeu? E quanto mais você se aprofunda, mais para cima você está, entendeu? Depois pega uma teoria um pouco mais aprofundada, a gente vai mais a fundo, mas isso aí é outro passo. Mas ao nível que você tem essa teoria básica, abre um leque muito maior. Você vê essa árvore que eu falei para vocês aí, de uma maneira muito mais ampla, você tem muito mais liberdade. Você consegue realmente tirar de ouvido, né? As músicas de ouvido, ouvir. A gente que é músico, a gente é o seguinte. Para cada coisa na vida, a gente tem um. Vamos dizer, a gente chama de quê? Como é que é a minha palavra? Um sentido, né? Sentido, é. Aí tem um sentido. A visão é um sentido. Qual é o outro sentido, amor? É. O olfato? O olfato, né? É, cada sentido desse é importante, né? É, qual é o outro sentido? O tato. Olha o tato aí, ó. Tato, né? Foi três. Tato. A visão. A audição. A audição. Agora essa mesma matou. É esse é o fundamental pra gente, que é música. Se liga nisso, cara. Não se esqueça disso. Para você que é músico, para você que está começando, para você que já toca, você deve saber o valor que tem a tua audição. É básico, é fundamental, né? Fundamental por quê? A gente tem alunos, já tive alunos, tem conhecidos amigos aí que são ó, deficientes visuais, tá bom? Eles não têm sentido da visão, eles não conseguem ver. Porém, toca cavaquinho, cara. Posso mostrar para vocês aí, vários deles aí, ó, como no caso daquele menino...
José Augusto. De Niterói. Tem José Augusto. Tem um outro parceiro, Darlan, né? Darlan. E tem umas meninas também. Você já tá visto aí na internet. Cara, elas provam para vocês que vocês não precisam de setinha, não, tá legal? Ah, sua dó, mas eu quero ter a seta. Sem a seta eu não pego. Cara, entenda aí, ó. Eles têm um ouvido, entendeu? Tem casal que se ama demais, traz a nossa intimidade. Eu ainda acredito na bola de prata, na bola de ouro. Tem amor que é pirar, tem amor que é tesouro. Quando a gente se ilude, a cabeça pira. É mentira, é mentira. Prepara a mesa pro café. Esse que é o cheiro de mulher que eu tô chegando. A gente que é músico, o principal para a gente é a audição, entendeu? É, ah, mas tem músico que toca lendo, né, Sodói? Tem. Isso, ele toca lendo, aquele cara que estudou lá, partitura, fez faculdade de música, tudo certo. Mas o que acontece, se ele não desenvolver, tem músicos que são de faculdade de música, desenvolvem tanto a parte de leitura quanto a parte da percepção, cara. E se ele desenvolver só a parte da leitura, ótimo. Mas se bater um vento na partitura dele, cara, ele não vai fazer nada. Pode ter certeza, porque ele não desenvolveu a percepção. Ele só consegue tocar lendo. Basicamente, lembrando que do nosso lado aqui popular, é aquele cara que só toca pela cifra. Se tirar a cifra dele, vai para onde? Então, é importante desenvolver a sua percepção auditiva. E existe caminhos para isso, tá? É, ah, o campo harmônico tá, é importante pra caramba. Mas tem uma sequência aí que vocês não conhecem, ou vai conhecer, ou vai passar no vídeo aí, que vocês têm, ó, o caminho certinho. A sequência é fundamental também. Para desenvolver sua percepção auditiva. Tá bom? Então é isso, pessoal. É, por hoje é isso mesmo. Queria dizer mais uma vez que estou muito feliz aí com todos vocês na maratona, né? Espero que esse conteúdo tenha ajudado vocês bastante. A gente vai continuar falando aqui. E lembrando, hein, que amanhã tem outro vídeo aí inédito aí, ó, com a parte da teoria prática. Não, perdão, da prática consciente. A gente vai fazer na prática. Você vai ver na prática, tá bom? Amanhã, a aula de amanhã é muito F mesmo, tá bom? Muito sinistro aí. É a aula onde você vai poder fazer junto comigo ali, eu vou estar junto contigo, te mostrando ali mais do que hoje você viu na teoria, na prática como você pode evoluir, mas tem dificuldade na mudança de acordes ou na palhetada, tá? E amanhã a gente vai estar envolvendo isso aí, tá bom? E lembrando que inscreve aí. Muito obrigado mais uma vez, tá? A gente vai fazendo aí essa interação. Qualquer dúvida que você tiver, eu vou abrir o grupo do WhatsApp algumas horas para a gente poder trocar ideia, né, amor? Responde. Ele que lembrou uma coisa aqui. Essa maratona, rapaziada, está sendo inédita mesmo. Pelo seguinte, o que tem lá, sabe, TV, vendo. Tem muitos alunos, né? Alunos meus lá presentes na maratona. Isso é muito importante para vocês. Vocês vão ter contato, de repente, com quem está comigo sempre, né? E poder aí, de repente, tendo uma dúvida ou outra. É, tem muitos alunos meus espalhados nos grupos do WhatsApp. Tem vários grupos do WhatsApp. Tem muitos mesmo, né? E cada grupo daquele tem uma quantidade de pessoas e tem os alunos meus ali também. Eles se inscreveram por vontade própria, tá bom? Deixar claro para vocês aqui. E estão lá acompanhando a maratona. De certa forma, vocês vão saber que é uma família também, isso aí, né? Então amanhã a gente se vê, tá bom? Não deixe de praticar, de estudar tudo que eu passei para vocês hoje. Então é isso. Então te vejo amanhã na maratona, tá bom? Estamos juntos. Vou mandar lá para vocês para o saco. Vocês podem participar e assistir o segundo aula aí. Não deixe de praticar, tá bom? Estamos juntos aí. Grande abraço, saúde e paz de vocês. Deixe um comentário aqui abaixo. Lembrando que os outros vídeos vão ser restritos, rapaziada. Ó, tá aqui o link da maratona aí embaixo. Se inscreve aí para entrar lá no grupo do WhatsApp e ter o material didático para baixar. Tá bom? Tamo junto? Saúde e paz. Vamos terminar isso aí, né? Bora, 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 bora,
Samba e pagode. Bora, vamos lá.